Ouço as árvores lá fora sob as nuvens. Ouço vozes, risos, uma porta que bate. É de tarde, com seus claros barulhos. Como há 20 anos em São Luís, como há 20 dias em Ipanema, como amanhã, um homem livre em sua casa. O Prisioneiro, um poema de Ferreira Goulart. Vale a pena ler. Para você, uma excelente semana e até amanhã.